Outra Pires. Sim. A vereadora eleita Janaína Luísa Oliveira Pimentel Passalini. Sim. Vereador eleito Roberto João Moselli Calhau Verbloeste. Sim. O vereador Wagner Vieira França se faz presente. O vereador Maurício de Almeida Guiar. O vereador eleito Marvin Menezes Lins. O vereador José Manuel Lopes da Silva. Sim. O vereador Pedro Paulo Silva de Souza. Vereador Pedro Paulo. E o vereador Jurandir Medeiros Jataídes. Vereador Jurandir Medeiros de Ataídes. Não se encontra? Ok. Nós queremos confirmar também a presença do suplente. Benedito Borges Souza. Não. Fátima Cristina Souza da Silva. Não. Julierme Costa de Almeida. Sim. Juliane, sim. Perfeito. Anito Teixeira Abreu. Não. Paulo Roberto Nolasco. Sim. Chamas de Almeida Leite. Sim. Luiz Cláudio Castanheira de Moraes. James de Souza Dias. Repete, por favor, o nome do citado. James de Souza Dias. Não. Francisco Sana. Não. Benedito se encontra em outro link aí. Perfeito. Benedito Borges Souza. Antônio Carlos de Souza Barcelos. Está online. Sim. Elias Miranda de Souza. Não. Guilherme do Carmo Pires. Ele está em outro link. Ok. Está acompanhando online. Jorge Cabral Heleno. Jorge Cabral Heleno se encontra? Josué Ferreira Costa. Não. Jean Mendonça Tatagiba. Sim. Fernando Jovencio de Almeida. Sim. E Jaime Trajano de Oliveira. Não. Perfeito. Então, vamos dar prosseguimento. Nós fizemos a chamada aqui para registrar. Deixa eu colocar para gravar. A partir do presente momento, estamos dando início à cerimônia de diplomação dos candidatos eleitos do município de São José do Calçado.
Foi feita a chamada nominal para que conste em ata e, a partir do presente momento, declaro a cerimônia aberta para a diplomação dos candidatos eleitos do município de São José do Calçado. Em nome da Justiça Eleitoral, quero parabenizá-los pela escolha legítima nas urnas do prefeito eleito Antônio Coimbra de Almeida, bem como da vice-prefeita eleita Lorena Antonelli Pirovani de Almeida. No mesmo sentido, a Justiça Eleitoral parabeniza também todos os vereadores eleitos e os suplentes, até o terceiro suplente eleito de cada partido, conforme lido no início da cerimônia, né? E tendo em vista que os diplomas físicos estão sendo assinados hoje pelo excelentíssimo doutor Evandro Coelho de Lima, nosso juiz eleitoral, a partir de amanhã, os diplomas físicos estarão disponíveis aqui no cartório eleitoral para retirada dos diplomandos mediante agendamento via e-mail. Uma outra sugestão, já acolhida pelos municípios de Apiacá e Bom Jesus, e aí eu deixo, faculto a vocês aí, São José do Calçado, a opção de nomear um representante do município para que venha ao cartório eleitoral e faça a retirada amanhã mesmo dos respectivos diplomas, tendo em vista a posse no dia 1º de janeiro. Deliberem entre vocês e, ao final da cerimônia, me passem um nome, se for essa a decisão de vocês. Se não for um apenas para pegar o diploma de todos, será preciso agendamento via e-mail por conta da pandemia, por conta de segurança dos senhores, dos servidores e do público em geral. Ok? Jossami, boa tarde. Pois não. Boa tarde. Por questão de prejuízo no sinal aqui, interferência no sinal, gostaria que o senhor repetisse essa parte de recebimento dos diplomas, por favor. Perfeitamente. Vocês, Calçado, terão duas opções. Ou nomear um representante, o presidente da Câmara, ou o procurador da Câmara Municipal, para que esse representante venha fazer a retirada de todos os diplomas, pelo menos dos eleitos, por conta da posse no dia 1º. A partir de amanhã, às 15 horas, os diplomas estarão aqui no cartório. Sim. Se for feito por apenas uma pessoa, que é a sugestão, basta que vocês informem para a gente aqui, ao final da cerimônia, que aí nós vamos constar em ata que essa pessoa está autorizada a fazer a retirada dos diplomas. E amanhã essa pessoa leva todos. Do contrário, se essa não for a decisão de vocês, cada um for retirar, precisa que seja por agendamento via e-mail. Por uma questão de organização e de segurança também em decorrência da pandemia. Ok? A gente vai nomear. Vamos prosseguir agora. Não entendi. Pode repetir, por gentileza? A gente vai nomear um representante para se apegar na UEM. Perfeito, Wagner. Perfeito. Bem, a partir de agora, então, eu vou conceder a palavra primeiro à nossa amiga, nossa companheira já de anos de Justiça Eleitoral, né? A nossa promotora, doutora Maria Aparecida Bazani, que sempre realiza um excelente trabalho à frente do Ministério Público Eleitoral. E, ato contínuo, será concedida a palavra ao nosso juiz eleitoral, doutor Evandro Coelho de Lima. Assim como eu falei nas outras cerimônias de diplomação, a parceria do doutor Evandro, comprometimento em ajudar os servidores da Justiça Eleitoral, foi ímpar e de crucial importância para que a gente alcançasse o sucesso
em organizar a eleição, sem sombra de dúvidas, mais difícil dos últimos anos. Então, com a palavra, nossa amiga, querida, a promotora eleitoral, doutora Maria Aparecida Bazani. Uma boa tarde a todos. Estão todos me ouvindo? Me ouvem? Excelentíssimo senhor doutor Evandro Coelho de Lima, juiz eleitoral. Excelentíssimo senhor presidente da Câmara Municipal, Wagner, senhor Wagner. Em nome de quem eu cumprimento todos os demais vereadores. Excelentíssimo senhor doutor Antônio Coimbra de Almeida, digníssimo prefeito eleito, em nome de quem eu cumprimento as demais autoridades. Excelentíssima senhora Lorena Cantonelli, né, Pirovani de Almeida, vice-prefeita eleita. Antonelli, desculpe. Cumprimento os senhores vereadores e suplentes eleitos e todos os seus familiares, demais autoridades e familiares dos diplomados que nos assistem nesse momento, também recebam os nossos cumprimentos. Estamos vivenciando momentos ímpares na nossa história. Em outros tempos, hoje seria um dia de abraços e apertos de mãos e agrupamento social. Mas para nossa saúde, para nosso bem-estar e de todos que convivemos, temos que contentar com os abraços e apertos de mãos virtuais. Este ano, como já falei nas outras diplomações, foi um ano de profundos ensinamentos, nos levando a reflexões sobre amar o outro na sua verdadeira essência. Tentamos alcançar o nosso melhor na simplicidade de cada gesto de amor. Por assim entender, é hora de expressar a minha gratidão ao doutor Evandro, juiz eleitoral, pela condução firme deste pleito difícil, conforme o doutor Samir já disse, mas pelo apoio e cordialidade para com esta promotora de justiça. E pela tranquilidade de Vossa Excelência, pela calma e serenidade nas suas decisões. Vossa Excelência é um juiz que todo promotor gostaria de trabalhar sempre, pela sua honradez e pela sua facilidade de comunicação. Ao doutor Samir, César e o Márcio, lá de Dois de Rio Preto, eu quero cumprimentar também e agradecer pela coragem e destemor diante desses novos desafios eleitorais. Bem como não poderia também deixar de agradecer as funcionárias Andréia, Sandra e a nossa querida Raquel. Ao povo calçadense, meus agradecimentos pela postura ética, cívica, apresentada nessas eleições. Segundo o Papa Francisco, a política não é mera arte de administrar o poder,
os recursos ou as crises. A política é uma vocação de serviço. Sendo vocação, espero que os diplomados aqui hoje retribuam ao povo a confiança democraticamente depositada nas urnas e que os senhores possam, nesses próximos 4 anos, concluir seus objetivos de campanha. Assim como espero que os vereadores eleitos e reeleitos exerçam, de fato, a ligação entre o governo e o povo, legislando em defesa do bem comum. Tenham sempre coragem de sonhar e viver seus sonhos, como assinala Paulo Coelho. E assim sonhou Sr. Antônio Coimbra, assim sonhou a sua vice, e assim sonhou os demais vereadores eleitos e os suplentes. Que esses sonhos se tornam sempre realidades na vida de nossos cidadãos calçadenses que merecem serem ouvidos e merecem um destino de ética e moral. E assim vocês possam cantar com honra aquele refrão que diz, que os senhores conhecem muito bem, cidadãos calçadenses, um destino de todo marcado pela paz, pelo amor, pelo bem. Já do alto, a matriz nos indica esperanças nos astros em cruz. São José do Calçado é na serra um jardim desse imenso país. Felicidade a todos. Muito obrigado. Agora a Amazônia está inspirada, hein, doutora? Belíssimas palavras. O povo calçadense que fez assim. E sempre com um toque de arte, né? Com direito a um poema e tudo ao final. Bem, agora passo a palavra ao nosso excelentíssimo juiz eleitoral, que conduziu as eleições de forma sábia, com muita cautela, com muita firmeza. Não foi fácil conduzir uma eleição em 4 municípios. Foram muitas as dificuldades e ele foi um grande líder. A palavra está com o nosso juiz eleitoral, doutor Evandro Coelho de Lima. Boa tarde a todos. Excelentíssima senhora doutora Maria Aparecida Barzani, digníssima professora do Instituto de Tomada de São Jesus do Norte, professora eleitoral, Padre Alberto Sáquia, Câmara Eleitoral. Vamos tentar estar. Oi? Perdoa te interromper, mas abaixa um pouquinho o microfone, porque o som não está saindo bom. E agora, melhorou? Melhorou. Vamos tentar encurtar então, né? Mas eu posso deixar de saudar a doutora Barzani, grande promotora, brilhante promotora eleitoral, que nos auxiliou bastante na condução desse projeto eleitoral. Coimbra de Almeida, Requeireiro, município de São José do Calçado, a senhora Lorena Antonelli Pirovani de Almeida, vice-prefeita eleita, e todos os vereadores, suplentes, eleitos, em nome dos quais eu vou homenagear a vereadora Janaína Luísa Oliveira Pimentel Passarinho. Meu querido Samir Mendonça,
César, peço aí que estenda esse cumprimento, estenda esse cumprimento para o Márcio, para a Andréia, para todos os que compõem a equipe do cartório eleitoral, e porque se a gente conseguiu fazer alguma coisa, foi porque nós trabalhamos em juízo designado isso aqui. O cartório eleitoral foi de extrema, estou aqui puxando o nome delas. Andréia Santos Barra. E a equipe funcionou como deveria. É, esse problema da internet, né, vai fazer que eu abrevie as palavras depois, viu? Mas eu não poderia deixar de agradecer aí ao acredito que tenha sido. O senhor Maurício, através do presidente da Câmara, o senhor Wagner, não é isso? Juntos aí, conseguiram viabilizar essa cerimônia hoje. E eu vou aproveitar para levar parte do discurso, certo? Estabelece esse parágrafo único do artigo 1º da Constituição da República Federativa do Brasil. Que todo poder emana do povo e em seu nome será eleito. Trata-se da aplicação do mais sensório conceito de democracia. Governo do povo, para o povo, pelo povo. Nada mais. É graças a esse valor sagrado, claro, que passam por eleições livres e democráticas, que estão se fazendo. Não do jeito que a gente esperava. Com a participação pessoal dos nossos familiares, das nossas famílias e principalmente do povo. Como disse a professora Vazante, infelizmente, não podemos apertar a mão e abraçar. Infelizmente, em medidas de isolamento social, a pandemia do coronavírus, possibilita que uma sociedade na invasão. Por esse momento, por esse destino, transformar este momento, este que é muito importante para os senhores, em um ponto de teatro. Vivemos em uma era digital, onde, infelizmente, a desinformação está tomando lugar da verdade. A partir daí, tem-se a propagação de vários conceitos que possuem para a realidade. Inclusive, teorias absurdas que sugerem os melhores valores da nossa humanidade. Não posso, assim, nesse momento, deixar de abordar porque até estamos tratando de justiça eleitoral, de abordar um tema que tem sido muito caro para todos aqueles que trabalham na justiça eleitoral. A justiça eleitoral é composta, lá em Brasília, do nosso Tribunal Eleitoral, do nosso Superior Eleitoral, o ministro do Supremo Tribunal Federal, o ministro do Superior Tribunal de Justiça, além de juristas nomeados pelo Executivo e pelo Presidente da República. Nos tribunais regionais eleitorais, temos juízes, embargadores do Tribunal de Justiça, juízes estaduais e juízes federais, além de juízes nomeados pelo Presidente da República. E nas outras eleitorais, como eu não citava, temos os juízes de direito, que exercem essa atividade. Periodicamente, no meu caso, foi mandado para o Ceará, o nosso poderio. Tive a honra de presidir esta eleição, e como disse o amigo, talvez seja histórico. Até porque desconhece da vida brasileira a existência de uma pandemia que é uma coisa que eu vivi. Mas eu não poderia deixar de apontar aqui a questão da segurança da urna eletrônica. A urna nada mais é que tem um computador. É o contrário do que o
senhores hoje não estão podendo fazer aí em São José do Calçado, que eu na minha casa, a gente não pode acessar a internet. Esse computador que é outro não tem acesso. Esses equipamentos são consultados em cerimônia pública antes, aberto a todos os partidos políticos, a fim de ter a certeza que não existe um arquivo calibrado. Ou seja, não tem voto ali. No dia da eleição, antes de iniciar a votação, o presidente da sessão, na presença do secretário de partido, imprime um documento atestando a inexistência de alteração do partido. Quer dizer, todos os candidatos aparecem ali naquele documento em qualquer voto. Ao final, após a gravação do resultado, que é um espinho, um pendrive, que ele conhece, a urna ainda espera um coletivo. E nos municípios como São José do Calçado, o que os municípios como São José do Calçado permite que se faça uma situação antes mesmo do processo eleitoral. Nesse caso, nesse ano, por exemplo, que a gente teve aquele atraso por conta de segurança do sistema de fiscalização, os senhores souberam o resultado da eleição bem antes da gente lá no Distrito Eleitoral. Então, não há que se falar ou não há que se discutir a segurança da urna eleitoral. E mesmo que os problemas que a gente teve, 8 horas da noite, o resultado vai estar complicado, vai ter tudo mais. A gente sabe que lá, eles dizem que é a maior democracia do mundo, o resultado, aqueles mapas, não sei o que, quanto tempo demorou para sair lá no espaço comunitário? Então, o nosso sistema eleitoral, de votação, ele é absolutamente confiável. Já passou por várias discussões, não há que se discutir a confiabilidade da família. Então, eu vou encerrando aqui, dizendo aos senhores a necessidade de a gente observar e diz a Constituição Federal. Como eu disse para o ministro, o poder humano do povo, os poderes do Estado vão ser exercidos por executivo, legislativo e judiciário, cada um na sua área. Como dizia o deputado Luiz Guimarães, a persistência da Constituição é a sobrevivência da democracia. Para terminar, nesse momento de crise humanitária, consequentemente econômica, só posso desejar aos senhores sucesso no mandato que legitimamente está. Legitimamente o senhor está na sua. O desafio é grande. Obrigado. Bem, após as sempre precisas palavras do Dr. Evandro, que ressaltou o trabalho do Justiça Eleitoral, comprometimento com a lisura do pleito, do processo, em períodos que a gente sempre estamos até acostumados a sofrer ataques, de que a urna é passível de fraude e coisas desse sentido, toda eleição vem esses comentários. Acho muito pertinente, doutor Evandro, o senhor ter trazido esse tema na cerimônia de diplomação. Os senhores foram eleitos legitimamente, escolhidos pelo povo de São José do Calçado para representá-los, tanto no poder executivo quanto no poder legislativo. A responsabilidade é grande. Desejo boa sorte. Desejo que vocês façam o melhor pelo povo de São José do Calçado. Reforço o que o doutor Evandro disse. Nunca se provou nenhum tipo de fraude na urna. E essa eleição, especificamente, foi fundamental para que se provasse isso.
por conta do atraso no primeiro turno da apuração da eleição, os senhores, como bem sabem, souberam do resultado, como o doutor Evandro ressaltou, antes mesmo da gente. Bastou vocês contarem os votos em cada boletim de urna de cada sessão eleitoral que vocês tiveram o resultado antes mesmo da Justiça Eleitoral. E quando foi concluída a totalização no TSE, diferente das outras eleições, não era centralizado lá no TSE, então acabava sendo mais rápida essa divulgação. Houve um problema, a divulgação demorou. Entretanto, em todo o Brasil, em todos os municípios do país, em nenhum deles, houve qualquer tipo de divergência entre o que foi constatado na contagem dos votos, dos boletins de urnas, afixado nas portas das sessões eleitorais, com o que foi confirmado depois na totalização no TSE. Então, doutor Evandro, parabéns por abordar esse tema, que em 2022 provavelmente será passível de discussão de novo, mas foi muito sábio da parte do senhor colocar esse tema nessa cerimônia tão importante, que é a cerimônia que diploma os eleitos pela vontade popular. Desejo a todos muito sucesso nessa nova legislatura. Pois não, doutor? Eu esqueci uma coisa importantíssima de se tratando sobre o José Calçado. Ainda mais quando a doutora Bazani lá, a sua inspirada poesia, mencionou a matriz manual. Quero dizer que o povo de São José Calçado, aí representado pelos vereadores, pelo prefeito de lei, eu tenho muito orgulho de ser gênero de Bahia. Pintou boa parte daquela igreja. E agradecer a César. A minha mãe está junto. Bem, para finalizar, então, a Sandrinha está até comigo aqui na frente, dizendo que vocês se reuniram aí. E aí eu vou passar a palavra agora para o presidente da Câmara, Wagner Vieira França, para que possa informar. Wagner, vocês definiram um nome para vir buscar os diplomas amanhã? Sim, Samir. Vou aproveitar a reunião que está todo mundo reunido. Se a gente poderia estar buscando agora, no momento, e eu estou lendo o nosso advogado, procurador aqui, se poderia estar aí buscando, que a gente entrega a todos. Hoje? Agora? É, agora. Infelizmente não, porque os diplomas ainda estão sendo assinados pelo doutor Evandro lá em Cachoeiro do Itapemirim. Então, eu vou agendar com vocês, assim como eu fiz com o Bom Jesus e com a Piacá, para amanhã, às 15h30. Tudo bem. Eu só preciso do nome do responsável. Quem será o encarregado de buscar os diplomas? Doutor Leandro Franco Campos. André, anota para mim, por favor. Doutor Leandro Franco Campos. Ok. Para finalizar, eu vou agora tentar disponibilizar para vocês a versão digital, ainda sem assinatura do doutor Evandro, dos diplomas confeccionados pela Justiça Eleitoral. Queria, família, agradecer toda a equipe do cartório aí, em seu nome, doutora Pazani, doutor Evandro, em nome do prefeito Fuica, vice Lorena eleito, e outros vereadores, pelo trabalho feito. A gente sabe que foi um trabalho muito difícil devido à situação que estamos passando, mas graças a Deus com sucesso. E em nome do prefeito eleito e todos os vereadores, a gente quer parabenizar todos vocês pelo belo trabalho. Bem, eu, em nome da Justiça Eleitoral, dos servidores, né, em meu nome, em nome do César, do Márcio, dos Ouros, do Rio Preto,
das servidoras requisitadas, a Andréia, a Sandra, que vocês todos conhecem, a Bárbara. Agradeço pelas palavras. Nosso trabalho aqui sempre vai ser com usura, com imparcialidade, com isonomia. E é isso. O cartório eleitoral está à disposição de todo o eleitorado nos 4 municípios. E é isso. Vou agora passar os diplomas. Deixa eu ver se eu volto aqui. Eu estou perdido aqui, gente. Não reparem, não. Samir, nós vamos ter que suspender isso aí, porque está quase na hora da diplomação de dois. Doutor, voltou agora aqui, minha conexão havia caído. E, na verdade... Nós vamos ter que encerrar para poder iniciar a formação de dores. Agradecer a presença de todos, para ser mais uma vez o seu pai, de que eu tenho que sair. Entendi. Bem, então, nós faremos dessa forma. Amanhã, o representante da Câmara Municipal virá buscar os diplomas do prefeito eleito, da vice-prefeita eleita e dos vereadores eleitos. E dessa forma, a gente agradece a presença de todos e damos por encerrada a cerimônia de diplomação dos eleitos de São José do Calçado. Uma boa tarde a todos, sucesso e parabéns. Saindo aqui com o Samir para voltar lá na rua, tá? Ok, doutor.